Olá pessoal, já de volta, são 11 horas e 10 minutinhos, um bom dia para você que está acompanhando aqui o programa da comunidade. Ó, você de casa pode participar do nosso programa através do nosso WhatsApp 991537959. Você, através do nosso WhatsApp, você vai enviar também as suas denúncias, não importa quais são, quais sejam, né? Pode ser da rua, da praça, do poste sem energia, da falta de energia, da falta de água, que está chegando muitas denúncias por falta de água aqui na cidade. São várias zonas de Manaus com decorrência da falta de água. Então você pode mandar a sua sugestão, a sua denúncia através do nosso WhatsApp. 991-537959. Esses dois outros telefones, esses dois outros números aí é para participar do Agora Premiado, que é o 3307-3951 ou 3307-3952. Não participa do Agora Premiado através do WhatsApp, não. Somente pelo telefone. Então, você de casa, participe com a gente aí. Ó, quer ver uma dica legal também? Quem traz pra gente essa dica é a Márcia Lasmar. Confira aí, você de casa. Sazon e Mercadinho São Jorge vão dar uma força para você conquistar a sua independência nas compras do mês de setembro. Para concorrer é fácil. Basta enviar uma foto criativa com o seu prato feito com o Sazon. Na foto tem que ter o prato mais legal e criativo e também tem que ter o produto que você usou Sazon. Então coloca Sazon, enche a mesa de Sazon lá, viu? A foto mais criativa da semana ganha uma recheada cesta de alimentos do Mercadinho São Jorge. Mais uma cesta com tempero e Sazon. Olha só que legal! E para deixar seu prato ainda mais delicioso, no fim do mês, o prato vencedor vai ganhar uma mega cesta de alimentos e um lindo fogão. Sazon e Mercadinho São Jorge, juntos, por você! Valeu, Marcinha, valeu pela dica aí, dica para você participar aí desse prêmio, né? Para você preparar um prato com Sazon, essas dicas boas da Márcia Lasmar, viu, gente? Ó, a gente vai mudar de assunto agora para falar, sabe de quê? Os casos de tuberculose que preocupam aqui na capital, né? O número tem aumentado e não, se não bastasse isso, tem outras doenças bem parecidas. Por isso que os especialistas chamam a atenção. E você, paciente, familiares, fiquem atentos a esses casos de tuberculose e outros casos idênticos à tuberculose. A gente vai conferir aqui na tela com a reportagem de Marquise Pereira. Keila tinha os sintomas da tuberculose, mas a dúvida era algo que incomodava. Um diagnóstico mostrou que, na verdade, a doença era outra. Através de um exame de rotina, houve uma alteração no meu pulmão. Desde lá foi feito umas investigações, né, para saber. Até que eu cheguei a um pneumologista que me indicou que aqui faria um tratamento para essa infecção, que é o Cryptococcus pneumophoramus. Uma pesquisa da Fundação Oswaldo Cruz, feita com pacientes que tiveram resultado negativo para a tuberculose, constatou que eles foram vítimas de micose pulmonar transmitida por fungos que estão no meio ambiente. Nós pegamos uma população suspeita de tuberculose que tinha um exame de escarro negativo e algumas alterações no pulmão pelo raio-x. Aí nós investigamos micose pulmonar. E encontramos um percentual de 7% de pacientes que eram micose pulmonar. Então, foi antes disso, antes de fechar qualquer diagnóstico. Então, nós iniciamos um tratamento correto para essa população. A pesquisadora acredita que pelo menos 7% dos pacientes que tiveram resultado negativo para tuberculose têm micose pulmonar. Essa unidade é referência no tratamento das duas doenças. Nós recebemos pessoas dos 62 municípios, né? Porque até a capital também, nos casos de difícil diagnóstico, eles são encaminhados aqui para a policlínica para que seja realizado exames, né? Exames mais específicos para fechar o diagnóstico da tuberculose. Em 2015, foram diagnosticados 2.806 casos de tuberculose no Amazonas. Esse ano, os registros já chegaram a 1.500. Há mais de 100 anos, a tuberculose é um problema aqui. E nos últimos anos, pelo menos nos últimos 3 anos, tem havido um número maior de casos detectados, também devido à melhoria do acesso ao diagnóstico, o novo teste de biologia molecular implantado, que dá uma certeza de diagnóstico melhor, então, e tem aumentado também proporcionalmente ao tamanho da população do estado do Amazonas. A tuberculose e a micose pulmonar têm sintomas parecidos: febre alta, perda de peso, falta de apetite, suor durante a noite, cansaço e tosse. A recomendação é procurar um médico o mais rápido possível.
Está aí a reportagem de Marquinhos e Pereira, então, falando sobre esses casos, aí, idênticos à doença tuberculose. Eu lembro que a tuberculose é uma doença muito antiga e no período do Brasil colonial, muitas pessoas que na Europa tinham essa doença, tuberculose, eram mandadas aqui para o Brasil. Inclusive o padre Anchieta, né, que foi diagnosticado com tuberculose naquela época, não tinha cura, né? Ele foi, então, e era contagiosa, né? Todos achavam que essa doença era contagiosa, então eles mandavam essas pessoas contaminadas ou doentes de tuberculose ir para lugares bem longe para não contaminar a população ou outras pessoas. E o padre Anchieta veio para o Brasil, que naquela época, no período colonial, a natureza era muito vasta, como ainda é, mas naquela época era muito mais preservada. Então, o ar do Brasil, né, o ar puro, fez muito bem ao padre Anchieta, que ficou curado. E isso chamou a atenção da sociedade da medicina na época, na Europa, né, que achava que no Brasil existia a cura para a tuberculose. E nada mais era do que aquela mudança de ares, né? Ele começou a respirar bem, começou a ter ar puro e isso ajudou bastante. E agora a gente vê aí a tuberculose sendo diagnosticada, tendo todo um tratamento e as pessoas conseguindo se curar dessa doença. E agora essa outra, né, que é uma espécie de bactéria, né, que se aloja nas pessoas, na parte, no pulmão, e fazem com que as pessoas tenham todos os sintomas da tuberculose. Eu não sei se tem como, viu, Ingrid? Tem como colocar, pedir para o Cris Loureiro ou o Gesiel que está aí, botar o final dessa matéria diz os sintomas, né? Então, para que as pessoas que estão acompanhando aqui o programa da comunidade possam ver aí quais são esses sintomas, para que você, assim que perceber que tem um familiar que apresenta esses sintomas, procure um médico o mais rápido possível, né? Porque tuberculose tem cura, mas não pode perder muito tempo se você tiver apresentando esses sintomas, principalmente com essa doença aí, através dessa bactéria que se instala dentro da respiração, né? Do aparelho respiratório. Tá aqui, ó, aqui na tela aqui, ó, a tuberculose e a micose pulmonar, né, que são idênticas à tuberculose. Febre, perda de peso, falta de apetite, suor durante a noite, cansaço, tosse constante, aquela tosse seca, né, com dores nas costas, no peito. Tudo isso são as características da tuberculose e que também são apresentadas aí das pessoas que estão aí com a micose pulmonar. Essas características aí das pessoas que estão com essas doenças. Então, assim que você perceber se tem alguém na sua família, se você apresenta essas características dessas doenças aqui, essas que estão sendo apresentadas aqui, procure um médico o mais rápido possível. Vamos lá, em Manaus, 11 horas e 18 minutos. 11 horas e 18 minutos. Ó, a gente vai mudar de assunto rapidinho aqui para você participar aqui do programa da comunidade. Temos aqui o nosso WhatsApp. Por que eu não canso de falar WhatsApp? Porque é o nosso contato, a nossa linha direta com você daí de casa que acompanha o nosso programa e é por onde você pode sugerir as suas pautas, né, as suas denúncias. Aí você entra em contato com a gente, 991537959. Esse é o telefone do nosso WhatsApp. Josimar é que recebe as denúncias e agenda para a gente ir na sua comunidade mostrar as dificuldades que você enfrenta. 991-537959. A gente vai agora aqui falar sobre a fiscalização, né? A fiscalização ali na faixa, primeiro dia de fiscalização na faixa azul, que é a faixa exclusiva para os ônibus. E olha só, nesse primeiro dia já ocorreu um acidente, já aconteceu um acidente. E a gente vai conferir aqui, ó, na tela do agora, essas informações com a Priscila Mello. Pois é, isso mesmo. Hoje a faixa azul começou a valer em mais três avenidas. Aqui na Avenida Torquato Tapajós, Max Teixeira e Anoel Núteus até o Terminal 3. E ainda hoje, por volta das 7h30 da manhã, um idoso de 69 anos, identificado como Francisco Coelho Maciel, foi atropelado na faixa azul, ali da Avenida Max Teixeira. Ele estava atravessando na faixa de pedestre e o motorista que vinha pela faixa não viu e acabou atropelando o idoso. Eu vou conversar agora com o Marlos de Cássio, ele é chefe de operações
Manaus Trans. Bom dia, Cássio. Fala pra mim, ainda tem muita gente que tá desrespeitando a faixa e andando em alta velocidade, né? Como é que vai ser, a partir de hoje, o trabalho do Manaus Trans em relação a esses motoristas? Bem, apesar desses reincidentes, desses condutores que estão desobedecendo essa norma, o Manaus Trans está muito satisfeito nos primeiros dias de operação, né? O respeito à faixa azul foi amplo pelos condutores nessas vias. Né? E hoje vocês já estão fiscalizando, né? Já está multando? Como é que está o trabalho de vocês? No primeiro momento nós estamos fazendo trabalho de orientação, que para nós é muito mais importante que a notificação. É o condutor ter a consciência dos benefícios da faixa azul. Então, somente aqueles reincidentes que desobedecerem a ordem do agente de retirar seu veículo da faixa azul que serão notificados. Mas no mais, a aceitação, a obediência a essa nova regulamentação está sendo muito boa. Agora fala pra gente, quem é que pode trafegar na faixa azul? Bem, além dos ônibus articulados, são permitidos apenas os táxis, os guinchos em remoção, a condução escolar, os veículos de ônibus de tratamento e os veículos de urgência, bombeiros, ambulâncias e viaturas de trânsito. Muito obrigada, tá? Pois é, e agora são 6 avenidas que vale a faixa azul. A Constantino Neri, Humberto Calderaro, Mar Ipiranga e agora a Torquato Apajós, Max Teixeira e Avenida Noel Nutres. Então, quem andar de forma irregular vai pagar uma multa gravíssima de R$ 191,54 e ainda perde 7 pontos na carteira. Priscila Mello para o programa Agora. Obrigado, Priscila, por essas informações. Olha só, né? Nesse primeiro dia de fiscalização na faixa azul, que é essa faixa exclusiva, como aí o fiscal de trânsito colocou, né? Dos ônibus, das ambulâncias, táxis, transporte escolar e transportes também de urgência, como polícia, né? O carro de polícia, e ambulância, bombeiros e tudo mais. E olha só essa vítima aí, né? Vítima fatal nesse primeiro dia de fiscalização na faixa azul aqui em Manaus. E eu chamo a atenção também, porque já aconteceu outras mortes em outras faixas. Na Avenida Constantino Neri, principalmente ali, aconteceu uma pessoa atravessando a rua e aí foi pego pelo um carro que estava, um idoso também que estava na rua. Ivan está me lembrando aqui que era um idoso que estava atravessando a rua na faixa azul e um carro que não tinha nada a ver, não tinha essa permissão de andar na faixa azul, o bateu e também foi vítima fatal. E a gente viu aqui nas imagens aqui vários carros, né? Como é que é, Ivan? Ó, isso mesmo. Ó, tá me lembrando aqui que também um estudante também foi vítima fatal de um acidente também ali próximo, ali em frente à Unimed, né? Que é o pronto-socorro da criança da Unimed, aí na Constantino Neri, também foi atravessar naquele momento ali e foi batido pelo veículo também, pelo um taxista. Né? Então, assim, as pessoas precisam ter esse cuidado na travessia. Né? A gente falou aqui a Semana Nacional do Trânsito, a gente relembrando você de casa de como deve proceder para atravessar a rua, principalmente no local que tem o maior fluxo, tem a maior quantidade de carros passando ali, um trânsito mais intenso, precisa ter esse cuidado. Olha só, aí o acidente, as pessoas ali curiosas, né, entristecidas ali pelo fato desse acidente ser fatal. E aí a gente viu várias imagens de carros que não tem essa permissão de andar na faixa azul, que é essa faixa exclusiva, né? Passando ali, ó, essa imagem aqui, agora há pouco, voltando aqui. Então a gente chama aí a atenção de toda a população e as pessoas, e isso gera multa. Gera multa para você que vai achando que está ali cortando, está sendo muito espertalhão, porque está vendo a fila dos ônibus, dos carros ali, e de repente quer cortar pela faixa azul, achando que vai poder burlar a lei, e aí é multado por mais de R$ 190. Em decorrência dessa, de atravessar, de seguir pela faixa azul, que é uma faixa exclusiva. Lá, 11 horas e 24 minutos. Aqui no programa da comunidade, ao vivo aqui pela TV em Tempo. Esse é o programa e você participa com a gente através dos nossos telefones. Tá aí o nosso WhatsApp, 991-537959. Vamos agora, pessoal, chamar o Fred Rocha, o nosso repórter exclusivo aqui do programa da comunidade, porque ele está lá na Delegacia Geral e vai trazer, tem diversas, várias coletivas acontecendo, e a gente vai saber quais são as informações que ele tem pra gente, são informações aqui que ele traz de primeira mão aqui para você que acompanha o programa da comunidade. Ele está aqui, ó, aqui na tela, Fred Rocha, tem a coletiva aí da prisão de traficantes e de um criminoso de latrocínio. Fred, com você. Pois é, Walter, muito bom dia para você, bom dia a todos que estão acompanhando o programa agora.
A manhã foi bastante movimentada aqui na Delegacia Geral, porque a polícia esclareceu vários crimes e também apreensões de drogas, de armas e também de dinheiro. Agora há pouco foram apresentados dois suspeitos de cometer um assassinato contra o Francinei Soares. Esse crime foi no dia 16 de fevereiro deste ano, no União da Vitória, um bairro que fica no Tarumã, na zona oeste aqui da capital. Apesar dos dois que foram apresentados aqui, a polícia acredita no envolvimento total de 5 pessoas, inclusive um já está preso. Aqui ao meu lado, o delegado titular do 20º Distrito Integrado de Polícia, Rodrigo de Sá, que vai dar mais detalhes desse crime. As informações que você tem é que o Francinei, que foi a vítima, teria roubado R$3.000 do Marquinho, que foi a pessoa que armou todo a trama para matar o Francinei, inclusive participou da ação. Isso, exatamente. O autor intelectual dessa trama toda é o Marquinhos, a gente tem certeza disso. E o plano de fundo disso tudo, a motivação, foi por conta de que Francinei teria subtraído a quantia de R$3.000 de Marquinhos. Então ele, em conluio com essas pessoas que a gente já identificou, inclusive o Anderson e o Paulo Breno, que foram apresentados aqui hoje, montaram essa casinha, como a gente costuma dizer, para assassinar o Francinei. Entendi. Agora já tem uma pessoa que está presa, né? Isso, o Ricardo foi o autor dos disparos, na verdade, né? Houve uma luta corporal lá no local, na mata lá do bairro União da Vitória, e Ricardo se aproveitou do momento de fuga do Francinei e o atingiu com 2 disparos pelas costas, né? Em seguida, houve a participação dessas pessoas aqui, o Anderson e o Paulo Breno, no que a gente conseguiu constatar, que foi o fato da vítima ter sido degolada. O Marquinho, que foi o mandante, ele não está preso. O Marquinho, por algum motivo, né, obteve o benefício da liberdade provisória. Ele pediu isso, requereu isso judicialmente, usou de seus argumentos com seu advogado e foi concedido pela justiça. Quanto aos outros, os mandados ainda estão em abertos e nós cumprimos agora, na data de hoje, de Anderson e de Paulo Breno. E a participação também de um adolescente? Tem um adolescente menor de idade e tem um outro indivíduo cujo mandado ainda se encontra em aberto, que nós estamos aí trabalhando para tentar capturá-lo ainda na data de hoje. Suspeito de envolvimento com tráfico de drogas, só para finalizar? Eles não têm, apesar de não terem antecedentes formais, a gente acredita que tem envolvimento, nós temos notícias informais, denúncias chegando à delegacia de que essas pessoas têm envolvimento com a traficância, sim. Ok, delegado, muito obrigado pelas suas informações. Antes dessa coletiva, que a polícia apresentou esses dois suspeitos, houve uma outra coletiva também que, olha, era muita droga, aliás, era muito dinheiro aqui em cima da mesa, cerca de R$462.000. Também fuzis, pistolas, munições. E a polícia, na verdade, recebeu uma informação de que as 4 pessoas que foram apresentadas aqui, entre elas um peruano, estavam indo buscar droga em Tabatinga, depois traziam para Oriximiná para entregar essa droga. A polícia já sabia disso há algum tempo. Foram 3 meses de investigação. Ontem, a polícia armou, na verdade, uma ação conjunta, né, com os policiais do DENARC, da 31ª Delegacia Interativa de Polícia, também a Delegacia Fluvial e os policiais da Secretaria de Inteligência da Secretaria de Segurança Pública. Foi ali no Rio Solimões, os policiais interceptaram a lancha que os suspeitos estavam. No momento que os policiais chegaram até os 4 suspeitos, dentro da lancha não tinha nada, é porque tinha acontecido um problema. Quem vai explicar pra gente é o delegado Paulo Mavinier, que é o titular do Departamento de Investigação sobre Narcóticos, que já está aqui ao meu lado. Delegado, no momento que vocês chegaram nesta lancha, não tinha nada lá. Como foi que vocês descobriram onde que estava realmente todo esse dinheiro e também as munições, as armas? Já vimos investigando esse grupo aproximadamente 3 meses. Ele só fazia o transporte dessa droga de Tabatinga até Oriximiná, no Pará. E ontem nós tivemos a informação de que eles estariam no Iranduba. Conseguimos interceptar a lancha deles, a lancha de alta velocidade, e onde nós descobrimos o local que estariam supostamente enterrados os fuzis e o dinheiro. Fomos com eles até Manacapuru, mais especificamente na Boca do Jacaré, que é uma comunidade acima de Manacapuru, e numa ilha deserta onde não tinham habitantes nem moradores, esse material estava enterrado embaixo de uma árvore, num local bem profundo. Lá no local encontramos 2 fuzis, um alemão e um israelense. Um desses fuzis é de propriedade do exército peruano. Encontramos farta munição e R$ 462.000 em dinheiro. Esse material foi apreendido e apresentado aqui na polícia.
Ok, delegado, muito obrigado pelas suas informações. Olha, segundo os detalhes que nós temos em relação a essas armas, elas eram tão potentes que, por exemplo, o fuzil 762, ele alcança aí cerca de 5 quilômetros, perdão. E aí, segundo a polícia, os suspeitos estavam indo até Tabatinga pagar os fornecedores dessa droga. E a polícia não sabe ao certo há quanto tempo eles estavam fazendo esse trabalho, mas foram 3 meses de investigação. O fato é que os 4 já estão presos. Agora, hoje pela manhã também, logo cedo, a polícia apresentou Ednilson Muniz Gomes, de 19 anos. O Ednilson, ele é suspeito de cometer o latrocínio, roubo seguido de morte contra o professor Amin Costa Haddad, de 50 anos. Esse crime aconteceu no início desse mês, no dia 7 de setembro. A polícia, depois disso, então, começou a investigar e aí teve acesso ao telefone da vítima e aí conseguiu rastrear que foi a última pessoa com quem o professor falou. A polícia acredita que vítima e suspeito tenham se conhecido em via pública, até tirando ali aquela hipótese de que o suspeito seria aluno do professor. Por enquanto, a polícia ainda não descobriu nada nesse sentido. Mas os detalhes deste crime, quem vai contar pra gente agora é o delegado Denis Pinho, que é o delegado adjunto da Delegacia de Roubos, Furtos e Defraudações. Vamos ouvir o que ele disse. Que esteve no local para assistir um jogo a convite da vítima. E no local eles jantaram, né? Aí ele planejou toda a ação, sabia que a vítima tinha alguns objetos, tinha veículos, tinha acabado de receber o aluguel, que ele tinha uns kitnet no mesmo recinto lá, e esperou a vítima deitar na cama, pegou a faca e desferiu alguns golpes contra ela. Qual era a ligação dele com a vítima? A priori, que a gente apurou, eles acabaram tendo um encontro, algum relacionamento, tá? Mas eles tinham acabado de se conhecer recentemente. E a vítima só sobreviveu naquele momento que se fingiu de morta, quando ele estava tentando retirar os objetos do local. Ela viu que a porta estava aberta, levantou rapidamente e saiu gritando socorro. Nesse momento ele abortou a subtração de outros objetos, que era notebook, o veículo que ele ia levar, e saiu correndo e fugiu. Na delegacia, a família da vítima também esteve presente, acompanhou toda a apresentação desse suspeito, inclusive o momento em que o pai da vítima ficou frente a frente com o suspeito que estava sendo apresentado aqui. O professor era muito querido no meio da educação aqui no Amazonas, inclusive dito por várias pessoas, um excelente professor, ele que era professor de filosofia e também agora estava à frente da coordenação da SEDUC, que compete ali a Compensa, o local, inclusive, onde o professor morava, onde ele foi assassinado e também onde o suspeito Ednilson morava. Inclusive, foi lá que na última terça-feira a polícia conseguiu prender este suspeito. Ednilson já foi encaminhado à cadeia pública Raimundo Vidal Pessoa e vai responder por latrocínio. Agora também a polícia apresentou um casal, né? Depois dessa apresentação teve a apresentação do casal Leandro Silva e também Fabiana Carioca. A polícia conseguiu prendê-los depois de uma denúncia anônima de que este casal estava guardando drogas no bairro Colônia Oliveira Machado, na zona sul aqui da capital. Segundo as investigações, o casal recebia cerca de R$100 a R$150 por semana para armazenar essa droga. E aí vinha um suspeito, na verdade uma pessoa aí conhecida no meio do tráfico, um aviãozinho que pegava essa droga lá na casa desse casal e distribuía para outros traficantes menores. Na verdade, esse casal então só armazenava, não fazia a distribuição. Segundo a polícia, essa é uma técnica que tem sido bastante utilizada pelos traficantes para tirar do flagrante. Nesta prisão, a polícia conseguiu apreender 4 tabletes de cocaína, cerca de R$67 mil aí o valor desta apreensão. O delegado Rodrigo Barreto, que é o titular da primeira seccional sul, falou sobre esse caso. Vamos ouvir o que ele disse. A função de ambos era guardar droga. Eles mantinham contato telefônico com o verdadeiro traficante, né? Claro que guardar droga também está inserido na conduta de tráfico de drogas, receber entre 100 a 150 semanais. Nós estamos investigando, sabemos quem é o proprietário dessa droga, futuramente iremos apresentá-lo. E essa droga foi encontrada, primeiro as pequenas porções que eles vendem a R$1.000 e os tabletes foram encontrados embaixo do sofá, né? Eles recebiam a ligação
do dono da droga e uma moto passava no local, pegava a droga e distribuía para outros vendedores menores, porque essa quantitativa é adicionada com outras substâncias também maléficas ao sistema respiratório, porque a cocaína, esse caso é mais usado para inalar, e para poder justamente ganhar o valor, porque o valor bruto é 16 mil do tablete, só que eles conseguem adicionar para 1 quilo, virar pelo menos 3 quilos ou mais, né, de droga. Pois é, esse casal que foi preso e apresentado agora vai responder por tráfico e associação para o tráfico. Os dois também já foram encaminhados à cadeia pública, Raimundo Vidal Pessoa. Walter Frota, eu volto com você ao estúdio. Obrigado, Fred Rocha. Obrigado, bom trabalho. Olha só, muito bom trabalho de você. As imagens do repórter cinematográfico Maurício Martins, que está acompanhando o Fred, trabalharam muito, estão ao vivo aí da Delegacia Geral, vendo aí todo o trabalho, todo o desenrolar, né, das investigações aí através dos delegados da Polícia Civil. Olha só, esse casal... Ó, gente, como o delegado falou que isso está se transformando em uma prática comum entre os traficantes que recrutam pessoas para tentar sair do flagrante dessas prisões aí por tráfico de drogas. Pegam as pessoas que têm a sua casa, né? Convencem elas de que pode ganhar um dinheiro mole, fácil, né? Para vender, apenas para armazenar a droga na sua casa. Eu lembro que eu fui fazer a coletiva de duas irmãs semana passada. Duas irmãs também foram presas porque guardavam a droga na casa delas, né? E inclusive elas transportavam a droga dentro de uma bolsa de uma criança que era filho de uma das acusadas. E agora a prisão desse casal aí, ó. Estavam guardando. Tá aí os tabletes de cocaína. Quero lembrar que eu conversei com o delegado Ivo Martins numa outra oportunidade. Ele me falou que 1 quilo de cocaína, o valor é em torno de 15 mil reais. E esse valor de 15 mil reais, isso brilha nos olhos das pessoas que não têm um pensamento em viver em sociedade, né? Um pensamento digno, de ter uma vida tranquila, uma vida de trabalho, e terminam iludindo essas pessoas que acham que vão ganhar um dinheiro fácil. E terminam que isso também é tráfico de drogas. Apenas guardar a droga na sua casa para que o traficante vá lá depois pegar para vender, para distribuir, para vender. Também você que guarda a droga na sua casa, também você é presa por tráfico de drogas. É traficante também, né? E ó, a gente vai com essas imagens dessa apresentação, desses dois aí, de toda a coletiva, toda a apresentação das pessoas envolvidas em crime, que aconteceu agora aqui na Delegacia Geral. Imagens ao vivo aqui pela TV em Tempo, aqui pelo programa Agora. A gente vai para um rápido intervalo, hein, gente? Daqui a pouco a gente volta e tem muito mais aqui no Agora. Não saia daí, não. Daqui a pouco a gente volta.